Fala galera, vocês querem essa bagaça aí, galera? Olha o que eu vou trazer pra vocês, galera. Novidade pra vocês. Transição, galera. Só clicar e jogar dentro, tá? Da transição entre o vídeo e o outro. Você não precisa criar layer pra Premiere Pro, valeu? Vamos lá, galera. O nome da transição é um Film Impact. Está aí na tela passando pra vocês, beleza? A ferramenta é paga, galera, mas se você quiser baixar a ferramenta, manda um e-mail aí embaixo na descrição do YouTube que eu mando a ferramenta para você aí, 0800, beleza, galera? A ferramenta é foda, beleza? Você não precisa fazer isso aqui, galera, ó, ficar colocando layer aqui de um cara que eu sigo também, ó. Não precisa ficar colocando layer ali em cima e jogar ali a transição ali, galera, é um negócio muito simples. Vamos ao vídeo, galera. Se você gostou, galera, deixa seu like, se inscreve no canal. E se qualquer dúvida, mensagem embaixo na descrição do YouTube. E também me segue lá no meu Instagram, Diogo Foto. Fechado? Vamos lá, então. Vamos lá. Abri, galera, o Premiere. Esse vídeo aqui já está rolando já. Já está no meu canal. Foi o vídeo que eu fui visitar Atlanta, beleza? Eu vou mostrar, galera. Eu já fiz a instalação, tá? Do Film Impact, beleza? Clica, galera, instala e acabou, beleza? É simples assim. Fechado? É, vamos lá, você clicou, instalou a ferramenta, beleza? Abre o Premiere Pro. Primeiro, galera, sempre fecha o aplicativo, beleza? Se não dá conflito na instalação, fechado? Fez lá, galera, você está com a sua linha do tempo do Premiere Pro aí na sua tela. Vou baixar. Tá rolando aqui, tá vendo aqui, ó? Tá vendo, galera, que todas, tá? Tá toda ali, as transições ali estão secas, então... Vai direto, né? Vai direto. Então, como não fazer? Eu não gosto de fazer muita transição, que tem que fazer layer, depois jogar um negócio em cima, às vezes configurar ali, tá? Cortar certinho. Então, galera, eu acabei achando essa ferramenta que é uma monoroda. Vamos lá. Vai em efeitos, tá? Meu Premiere Pro está em inglês, porque eu não consegui aqui achar a tradução dessa porcaria para português. Vai em efeitos ali e procura ali. Film Impact. Beleza? Já instalado, beleza? Fica aqui, galera, tá? Todas as informações do Film Impact, beleza? Todas as transições, galera. Todas as transições, animações, beleza? É, light leaks. Então tem muita coisa que você pode usar. Vou começar aqui na linha do tempo aqui de início. Tem uma parada aqui que é muito bacana. Vou botar aqui TV, ó. Tá? Essa aqui é do Film Impact também. Vou só você clica, segura aqui. Ah, estou, galera, pra lá. Lá no início, tá vendo aí? Lá no início. E acabou. Problema resolvido. Vamos ao vídeo. Abriu a cena de uma televisão. Transição de uma televisão ligando. Tá vendo aí, ó? 0800. Manda um e-mail pra mim que eu mando aí a ferramenta. Vamos lá, galera. Quero outra transição aqui. Eu vou botar aqui Film Impact novo. Vamos ver se Ctrl Z. Ctrl Z funciona. Esse Ctrl Z, galera, volta, beleza? Deixa eu ver aqui. Vou entrar no site deles aqui. O site deles tá aqui, ó. Se quiser alguma dúvida, vou deixar o site embaixo aí. Tá com as transições. Clica aqui pra vocês verem aqui, ó. Tem transição pra animação. Deixa eu ver aqui, pra animação. Vocês podem, galera, configurar também cada transição, beleza? Tá? A linha efeitos ali em cima, beleza? Pode configurar o tempo, se você quer mais transição mais rápida, beleza? Se quer transição mais fechada, mais aberta. Vou clicar aqui no Premiere Pro novamente. Vou botar aqui glitch, ver se tem glitch aqui. Ver, copy machine, light leak, vamos ver, light leak, galera, só você colocar ali, galera, tá, no meio, beleza? Colocou ali no meio, galera, acabou. Tá vendo aí o light leak? Galera, é leve, beleza? Você não precisa renderizar, não precisa renderizar. Tá vendo aí o light leak? Ficou bacana também. Mas se você quiser trocar o light leak, clicou ali, beleza? E você pode aqui escolher, galera, as opções de light leaks que você quer, tá? Duas Spectrum, vamos ver. Não vi muita diferença não, vou tirar aqui, vou colocar outro, beleza? Vou botar aqui flare, vou botar aqui flare, aqui no meio aqui do outro aqui. Coloquei aqui, beleza? Vamos lá. Ficou bacana, né? Ficou muito bacana o flare, muito maneiro. Aí se você quer editar o flare também, beleza? Você pode fazer aqui, galera. Deixa o ângulo, deixa eu ver se dá pra mudar pra alguma coisa aqui. Aí você pode configurar o ângulo também, beleza? Vamos lá. Bacana, tá vendo aí, ó?
clicar aqui de novo. Vamos lá, colocar outra aqui. Deixa eu ver, galera. Tem muita, muita coisa. Vamos ver. Fold, Block, Typewriter, Blur, Blood Solve. Vamos lá, mais um. Galera, é muito, muito simples. Vamos lá, clicou aqui. Só dissolveu só, tá vendo? Ele deu um fez assim e dissolveu. Deixa eu mostrar 100. Aqui, mostrar 100. Tá vendo aí? VHS também, vamos ver. VHS, vamos ver. Tá vendo? Vamos ver mais que tem aqui. Flare. Motion Camera, vamos ver. Motion Camera. Motion Camera, ele puxa e joga, vamos lá. Motion Camera. Aí, se você quiser trocar o Motion Camera também, clicou aqui, beleza? Aí, você pode escolher aqui, Twist, rodando, Power Zoom In. Vamos lá, mudar aqui, vamos ver. Viu, puxou. E também pode jogar o Power Zoom Out, que ele vai jogar lá pra baixo, deixa eu ver aqui. Zoom Out. Tá vendo aí? Vou começar aqui de início aqui, vou botar mais um aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. 3D Raw Impact, beleza? Vamos lá. I see you. Ficou muito maneiro, né? Botar mais um aqui, stretch, vamos lá, mais um, subiu um negócio, bacana, mas não muito gostei muito desse não, viu? Chroma Leaks, vamos ver, Chroma Leaks. Copy Machine também, vamos lá. Vou fazer logo dois, logo pra vocês verem. Tipo, o Copy Machine, tipo, fazendo a cópia da Xerox, né? Aquela luz da Xerox, né? Muito bacana também. Pode clicar aqui também, galera, clicar aqui, ó, Surprise Me, tá? Clicou Surprise Me, eu creio que ele vai te dar ali, deixa eu ver aqui, Surprise, vamos ver aqui, cliquei ali, vamos ver o que apareceu aqui. Ah, ele fez outro Copy Machine, uma direção diferente. Vamos clicar aqui no outro também, Surprise Me, vamos ver. Então, Surprise Me, galera, ele faz o efeito que ele mesmo escolhe, tá? O AI, tá? Inteligência Artificial. Bacana também, vamos lá. Mais um aqui. Eita, o Camaro, fazendo um bom barulhão. Camaro, rapá. Que Camaro é esse? Mais um bacana também. Parada dá mais ou menos uma balançada, tá vendo? Tipo uma câmera balançando, ó. Muito bacana também. Glitch 2.0, pra quem não sabe o que é o glitch, aqui. Cadê o glitch? Vou botar o glitch aqui, ó. Tá vendo o glitch aí? Bem fraquinho, tá? Mas você pode escolher. A opção no glitch aqui também, galera. Beleza? Deixa eu clicar aqui no glitch. Deixa eu ver se tem glitch. Ah, aqui não tem glitch não, galera. Aqui não tem glitch. Mas eu creio que você consegue colocar aí também, tá? Glitch mais forte, beleza? É só você vir aqui e configurar, tá? Isso aqui tudo, beleza? O aplicativo, galera, é uma mão na roda. Você não precisa renderizar, beleza? O aplicativo. Se você tem aí, se você, mais importante, se você tem um computador com uma placa gráfica que não é muito potente, esse aplicativo é a solução para sua máquina, galera. Minha máquina tem aqui um RTX 2080 no meu laptop
E no meu computador, onde eu jogo videogame, tá? Tem um também, o RTX 3090 Ti. Então, pra mim, galera, roda excelente. Eu creio também, se você tem uma placa aí 1080 da GTX 1080, também vai ficar de boa. Tem também placas menores também, mais baratas, galera. Com esse aplicativo aqui, não deixa sua máquina pesada. É rápido, é só você clicar aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Clicar e arrastar, galera, pra linha do tempo, beleza? Tá vendo que aqui fica amarelo, galera? Se ficasse vermelho, você tem que pré-renderizar, beleza? Pra como é que... Ah, Joe, como faz pra pré-renderizar? Vai aqui em sequência, beleza? E clica aqui, ó. Render effect. É, renderizar efeitos dentro e fora. Você crê que em português, vamos ver. Clica aqui, galera. Aqui não foi não, mas... Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Primeiro, pelo menos faz esse render in and out. Vamos ver. Fez o in and out, galera, vai fazer realizar todos aqueles tracinhos amarelos ali, tá? Pra ficar verde. Então, sua linha do tempo, tá? Vai andar um pouco mais rápido, fechado? E renderizando tudo aqui, fica tudo verde, beleza? Eu vou cancelar aqui. Ou se você tiver algum problema, galera, de lentidão também da sua linha do tempo, recomendo você usar proxies, beleza? Ou também jogar aqui pra 1.8 de resolução, fechado? Como meu computador é um computador muito bom, posso até jogar full, galera. Que vai rodar de boa, fechado? Geralmente eu coloco aqui 1.4 para não custar muito meu computador também, então. Deixa eu rodar um para vocês verem, ó. Eu vou colocar só mais um aqui, beleza, só mais um, Flickr, vamos ver, Flickr, eu prometo acabar com o vídeo, tá vendo o Flickr ali, ó, acabou, só que ele ficou muito curto ali, galera, então vou deletar um, senão eu não consigo nem ver, tá, o frame ali do vídeo, tá vendo aí, galera, então, se quiser baixar, galera, o aplicativo Film Impact, manda um e-mail pra mim aí na descrição do YouTube. Eu mando o link pra vocês do Dropbox, que vocês podem baixar e usar, tá? O seu aplicativo no seu computador, que é computador lento aí do Brasil. Eu sei que a galera no Brasil tem um computador mais lento da galera aqui dos Estados Unidos, pois aqui a gente consegue comprar, claro, né? Mas se quiserem baixar, galera, está aqui. Mas se você quiser comprar também, galera, vou deixar o link aí embaixo, tá? Do pricing, pra explicar pra vocês, ó. 14 dólares por mês, na versão mais cara, onde tem as transições, tá? Onde tem as ferramentas, beleza? Então você vai pagar aí 14 dólares por mês, fechado? Vem aqui mais ou menos, deixa eu ver aqui. Vem bastante coisa, galera, vem bastante coisa, tá? Vem bastante coisa. Acho que o mais barato é esse aqui, galera. Ah, não, o mais barato é esse aqui, o mais caro é esse aqui, R$16,58, beleza? Vem com tudo incluso, beleza? 61 ferramentas, eu acho, fechado? E você paga aí 16 dólares por mês. Mas se quiser baixar 0800, galera, o treco é bom demais. Você não precisa ficar copiando, galera, coisa aí, criando layer para ficar indo transição, uma transição e outra, beleza? Isso aqui clicou, arrastou. Se você quiser dar o pré-render, tá? Pré-renderizar para ficar ainda mais suave na sua linha do tempo, faça isso também. Mas é muito, muito bacana. Lembrando a vocês novamente, galera, ó, clicou aqui, tá? Clicou aqui na paradinha, você pode fazer, tá? Ai, tô com uma mão tremenda aqui, velho. Você pode fazer, tá? O tratamento aqui, beleza? Pode escolher também os tipos de transições que você quer também, fechado? Então, não esquece, galera, tá? Da barra aqui de efeitos, controles de efeito, beleza? Pra você ver o que você tá fazendo. Ou também modificar a transição também. Você pode também até criar um preset da sua transição, fechado? Então, galera, dá uma estudada na ferramenta. Vim aqui mesmo só para mostrar para vocês como que a ferramenta é excelente. Valeu? Galera, vamos junto. Se inscreve nessa bagaça, deixa seu like. Galera, eu vou colocar sempre novidades, fotografia, vida na Califórnia, beleza? Vídeo também para vocês no canal antigo e no canal novo também. Valeu? Se inscreve, deixa seu like. Se qualquer dúvida, mensagem embaixo na descrição do YouTube. Valeu? Aquele abraço. Valeu!